Greg, para mim falar sobre isso está sendo muito tranquilo, né? Uma pela amizade que eu tenho com o Galo e pela confiança que ele deposita no meu trabalho, né? Ele me dá total liberdade dentro do grupo, né? Coisa que isso aí facilita muito o meu trabalho. E nós conversamos bastante. Eu acho que eu procuro fazer um trabalho dentro de um grupo de atletas, dentro de uma delegação, realmente de interligar todo mundo, né? De procurar estar facilitando o trabalho de todo mundo e realmente estar auxiliando, né? Não só o Galo, né? Não só o Galo nas nossas conversas, no nosso plano tático, né? Na parte técnica da equipe, mas estar sempre dando um help para todo mundo, né? O preparador físico na hora que precisa, para o próprio Edu, em determinados momentos do treino dele, eu também participo. Quer dizer, fazer um elo de ligação entre todo mundo, né? E principalmente com os jogadores, que a gente, como ex-atleta, sabe que é importantíssimo, né? Ter esse canal de comunicação entre o treinador e os atletas, porque às vezes os atletas se aproximam mais da nossa pessoa, né? Pelo modo que a gente também trata com eles. Não que o Galo não trate eles bem, mas o Galo tem uma outra postura, né? De treinador. E a gente procura canalizar isso daí, né? Com a nossa comunicação, falando a linguagem deles. Eu fui atleta profissional durante 15 anos, né? Durante esses 15 anos eu participei de 12 equipes, joguei em 3 países, né? Joguei 1 ano na Arábia Saudita, 3 anos na Grécia e 1 ano na China. Os principais clubes que eu joguei no Brasil foram Curitiba e o Santos, né? Que me deu a projeção nacionalmente, jogando 3, 4 anos no Santos e participando das categorias de base todinha do Santos. Em 2005 eu resolvi parar de jogar, né? Parei no União São João de Araras, uma equipe do interior de São Paulo. E, coincidentemente, o Galo ele era treinador da equipe do Santos nessa época. E eu encontrei na rua em Santos, né? E conversando com ele, falei, vai fazer o quê? Eu falei, eu vou me preparar para entrar no lado da comissão técnica. Ele falou, pô, então pode. Amanhã você participa lá comigo do treino, já vai fazer um estágio comigo. E foi muito bacana, eu me preparei depois desse estágio com o Galo. Eu me preparei 1 ano, né? Me credenciando, fui atrás do CREF, que na época, né, precisava para trabalhar, me sindicalizei, enfim, fiz alguns cursos, fiz curso de gestão de pessoas, né? Fiz alguns cursos fora para me preparar um pouquinho melhor e eu tive a oportunidade de estar ingressando já em 2006 com um treinador para trabalhar no Sertãozinho, uma equipe do interior de São Paulo também. E o Galo, em 2007, ele foi convidado para ir para o Internacional de Porto Alegre. E quando ele foi para lá, ele me convidou também para trabalhar com ele, né? Já tinha feito alguns estágios também dentro do futebol brasileiro, com outros treinadores amigos que estavam em alguns clubes, né? Dentre eles o Mancini, o Sérgio Soares, né? Treinadores que jogaram comigo e que me deram a oportunidade de também fazer estágio. E praticamente foi isso. Eu ingressei com o Galo no Internacional de Porto Alegre em 2007, estamos juntos trabalhando já há quase 7 anos, né? Foi numa quarta-feira, eu vi que ele recebeu uma ligação e ele, quando ele recebeu essa ligação, ficou muito tempo fora. A gente estava numa academia e eu vi que era algum assunto meio particular. Só que ele conversou, a gente ficou no treino e depois do treino ele chegou e falou assim, rapaz, tu não vai acreditar. Não vou te contar nada não, mas eu falei assim, nem conta, nem conta, né? Porque a gente estava no início do trabalho desse ano do Náutico, né? E aí ele me falou essa situação e passou batida. Quando chegou, isso foi numa quarta-feira, no sábado, ele no treino recreativo que nós tivemos com o time do Náutico, ele falou que ia precisar viajar no domingo, né? Que era exatamente para encontrar com o Dr. Marim e com o Dr. Marco Polo Del Nero lá em Fortaleza. Só que ele não tinha me comunicado nada. E eu vi que ele estava agoniado para contar para mim, né? Que ele queria ter essa reunião. E aí ele falou, pô, tu vai ter que me levar no aeroporto amanhã, porque eu vou ter esse encontro aí. Eu falei, tranquilo. No caminho do Náutico para o aeroporto, ele me falou. Eu falei, pô, você está brincando. Ele falou assim, é sério. Vou ter um encontro com o pessoal lá da CBF, né? E vamos ver o que vai dar. Confesso para vocês que foi uma surpresa assim, fantástica para nós, né? Ficamos todos assim, né? Eu fiquei pô, super feliz só de ter participado assim, de todo o processo que a gente vinha tendo aí dentro do futebol,
A gente sabe que a carreira de treinador no Brasil é muito difícil, né? Trabalhar em clube, todo tempo você tem que estar fazendo bons trabalhos para você manter o seu cargo. E quando apareceu a oportunidade de estar na seleção brasileira, foi um sonho primeiro, né? Porque todos os atletas, quando estão como atletas, sonham em chegar na seleção brasileira. E na comissão técnica é um sonho muito mais distante. E hoje, trabalhando aqui já 9 meses, a gente realmente viu que essa expectativa realmente se realizou, né? Que realmente é um sonho, que é muito bom estar trabalhando aqui na CBF. É uma honra sempre participar de qualquer campeonato pelo mundo afora. E ficamos muito felizes mesmo em estar podendo realizar esse sonho junto da seleção brasileira, que foi realmente uma coisa que aconteceu na nossa vida. Lógico que a gente não esperava, mas nós estávamos nos preparando sempre para assumir uma situação grande. Falando um pouco do nosso trabalho com jogadores, nós nos sentimos muito mais preparados agora no Mundial do que no Sul-Americano. Sul-Americano nós tínhamos acabado de assumir a seleção, nós não conhecíamos muitos atletas, né? Fomos conhecer durante a competição, fato que não aconteceu agora. Já estamos com essa rapaziada já há 9 meses, né? E nós chegamos muito mais preparados agora para entender a categoria, para os jogadores entenderem o nosso trabalho. Por isso que eu acho que está sendo, entre nós mesmo, nós estamos conversando entre a gente, estamos muito satisfeitos, a expectativa está sendo das melhores. A nossa estreia foi muito importante, né? O Galo já tinha comentado com eles que o primeiro jogo nos direcionaria à competição. Eu acho que o Galo tem conduzido isso com muita competência, junto com todos os membros da comissão técnica e a direção.